E aí pessoal, aqui é o Rodrigo Matos do canal Mundo Caipira. Hoje eu estou trazendo aqui uma atualização dos porquinhos. Muita gente aí pedindo: Rodrigo, mostra os porquinhos, mostra os porquinhos. E aqui estão eles, pessoal. Dois porquinhos e duas fêmeas, certo? Eles cresceram bem rápido, muito rápido. Eu nem imaginava que iria crescer tão rápido assim. Talvez na imagem não dê para vocês perceberem bem. Mas para quem viu o outro vídeo, pode comparar aí, por exemplo, o tamanho do coxo deles comerem. No outro vídeo cabia os quatro muito perfeito dentro. Eles deitavam os quatro dentro, pessoal, dentro aqui desse coxo, tranquilamente, sem aperreio algum. E de nascido, esses porcos vão fazer 3 meses, certo? Vai fazer daqui. Hoje é dia 8. Daqui a 8 dias vai fazer 2 meses que eles estão aqui. E eu peguei eles tinham 1 mês. Então, daqui a 15 dias eles vão fazer 3 meses de nascido. Não é 3 meses que eles estão aqui, beleza, pessoal? Aqui. Um pouco estão castrados os porcos, certo? Aquela lá, pessoal, que tá no canto da parede, ela é a maiorzinha que tem. Sempre, desde pequenininha que se destacou, desde que eu escolhi eles, ela é o destaque, certo? A turma aí fala muito que ela é boa para reprodutora. E realmente, porque a estrutura dela se destacou muito comparado com a dos irmãos. Percebam bem, ó. São filhotes da mesma ninhada, e ela se destacou muito. Claro, depois dela vem esse aqui, ó. Só que ela é mais longa que ele ainda. Não é tanto assim exageradamente, mas ela é bem um pouco mais longa que ele. Vejam a diferença. Esse aqui e ela. A diferença ainda é bem nítida, beleza? Então, pessoal, esses porquinhos estão evoluindo muito bem. Eu troquei a ração deles ontem. Até ontem eles estavam com a ração inicial. O fabricante recomenda servir a ração inicial até 40 quilos, se eu não me engano. Mas não é 40 quilos de carne, é 40 quilos do animal vivo, beleza? E não chegaram a isso. Essa aqui, eu acredito que está quase. Se não tiver já dando 40 quilos, é que geralmente eu não sei bem assim. No olho, certo? Não é como uma galinha que eu sou acostumado, que você pega ali e sabe mais ou menos quantos quilos dá. Mas essa porquinha aqui, eu acredito que ela tá passando dos 40 quilos. Agora, 40 quilos assim, do corpo vivo, beleza? Porque assim, principalmente aqui na região, a turma quando fala uma galinha dá 3 quilos, fala 3 quilos de carne depois de abatido, beleza? E vai depender aí. Agora, tem outras pessoas que vendem a galinha viva, então o peso já conta como fosse a galinha viva, enfim. Mas aqui na região, quando a pessoa eu vendi uma galinha fulano com 2,5 kg, vendi por R$ 30. Então 2,5 kg não é a galinha viva dando 2,5 kg, é a galinha com 2,5 kg de carne. Então essa galinha viva, ela vai estar dando mais ou menos 3 kg por aí, beleza? Então é isso, pessoal. Vídeo bem simples. Quem dizia que ia cair aqui, ó, não caiu, certo? A porta eu vou trocar. Tem que trocar essa porta todo jeito que eles estão saindo. E o que ficou sem amarração, pessoal, só foi isso aqui, ó. Pra quem falou no outro vídeo, criticou, xingou. Criticar é uma coisa, xingar é outra. Eu não suporto quem é que começa diminuir os outros, xingando, querendo ser mais que isso, que aquilo. Falando que foi serviço de porco, quem fez era um porco, que porco não era quem estava dentro, era quem fez. Enfim, foi a primeira vez que eu fiz isso, pessoal. E quem me ajudou foram os colegas aqui. E ninguém tem experiência como pedreiro, certo? Então acontece de ficar uma falha ou outra. Mas vejam aqui, ó, aqui começou com a amarração e aqui não tem amarração. Agora os de baixo vocês percebam que tem, ó. A mesma coisa foi aqui, ó. Tudo com amarração. E só aqui que ficou sem amarração, só de cima, beleza? Então esse aqui é um porco, não é um touro, um boi, porque vai tá derrubando isso aqui, ó, bem mansinha, pessoal. Essa aqui quando era menor, ela brincava, parecia um cachorrinho brincando. Essa aqui é aquela maior que tava lá. Ela gosta muito de brincar, só que ela tá um pouco pesada e às vezes ela machuca a pessoa, né? Mas enfim, pessoal, quando tirar eles aqui, que eu vou fazer um reboco, fazer
É um negócio bem bonitinho. A porta eu vou ter que trocar porque eles estão crescendo. Vai tirar com muita facilidade aquilo ali. Beleza? Ó. É muito mansa. Ela fica querendo brincar, mas só que ela não percebe que ela já tá grande e não pode mais, porque ela pensa que é uma criancinha ainda, mas só que é muito pesada. E como a turma sabe aí que eu uso cadeira de rodas, às vezes ela pode me machucar, entendeu? Então é isso, pessoal. Para quem gostou do vídeo, deixa seu like, se inscreve no canal se você ainda não é inscrito, beleza? Acabei de limpar aqui, mas por como vocês sabem, suja muito, muito mesmo. Eu limpo sempre dia sim, dia não, dia sim, dia não. Para que venha manter uma higiene aí. É, mesmo sendo porco, não quer dizer que ele gosta de nojeira, certo? Tem que ter um ambiente limpinho, ó. Aqui é o lugar que eles gostam mais de ficar. Aqui é onde eles vão defecar, urinar. E aqui do outro lado também, beleza? Mas ali sempre fica sequinho. Molhou agora porque eu lavei, beleza? Então é isso, pessoal. Quem gostou, deixa seu like. Se inscreve no canal se não for inscrito. Quem já é inscrito já sabe. É, compartilha o vídeo que ajuda bastante, pessoal. Certo? E deixa o like, que o like é um sinal que vocês estão gostando do conteúdo, que vocês estão se entrosando e incentiva, cativa para que venhamos cada vez fazer mais conteúdo desse tipo para vocês, beleza? Então a todos vocês, um forte abraço e até o próximo vídeo.